E aí, pessoal do Blá Cultural, Blá Geek TV e todo mundo que esteja assistindo ao nosso vídeo, eu sou o Pança Louca. Estou trazendo para vocês um jogo interessantíssimo que eu acho que precisa ter a atenção de vocês para quem tem PlayStation 4 e somente PlayStation 4, que é Yakuza Zero. Esse jogaço aqui, né, com a temática totalmente voltada pro lado asiático, né? A nossa Yakuza, né, que é uma máfia japonesa muito conhecida em todo o mundo, né? Onde o pessoal usa tatuagens, fazem aqueles sacrifícios com a espada, e eu me senti na obrigação de trazer para vocês só um pouquinho desse jogo, né? Com o seguinte questionamento: por que esse jogo ele é tão foda? Vou te explicar por quê. O primeiro ponto que você vai descobrir que, além de você poder desferir golpes em alguns capangas, né, da Yakuza, ou então hooligans que vão aparecendo aqui no decorrer desse mapa aqui, você vai encontrando outras coisas que você pode desfrutar. No mapa aqui, como você pode ver, ele tem certos pontos meio que lilás, né? Um outro laranja ali. E aqui, ó, esse aqui é o ponto forte da coisa, onde você vai descobrir que o Yakuza Zero não é só sangue, não é só espada e principalmente não é só luta. Estamos entrando aqui numa discoteca em plena luz do dia, que temos que pagar 2.000 ienes. Não tenho a menor ideia de quanto isso seja em reais, mas é só para mostrar um pouquinho para vocês do que vai acontecer aqui. E aí entra o questionamento: Yakuza Zero ou o famoso Dance Dance Revolution, né? Que era aquele joguinho do tapete, né? Eu acho, se eu não me engano, o nome dele era esse, Dance Dance Revolution. Me corrijam se eu estiver errado. Onde você tinha um tapete que você colocava os pés durante o movimento, né? Acho que era para PlayStation 2, saiu para PlayStation 1. Não sei se teve para PlayStation 3, eu acho que só teve isso para PlayStation 2. Acredito eu que tenha tido também para os outros consoles, mas não estou certo. Eu lembro que para PlayStation 2, assim como Guitar Hero, o Dance Dance Revolution também saiu para os outros consoles, né? Mas o que importa é que aqui tem muita característica do Dance Dance Revolution. Independente de qual console tenha lançado, essa menina aqui, depois que nós desafiamos um rapaz, quero dizer que um rapaz nos desafiou e nós ganhamos, tipo uma guerra, né, uma batalhazinha de dança para ver quem dançava melhor, um contra, ela ficou de fundo, não apareceu o rosto dela, e ela dizia que ele era muito bom, mas não sabia se ele era tão bom quanto ela. E agora a gente vai aceitar aqui o desafio e vou mostrar para vocês que esse jogo aqui, ele vai muito além de violência, muito além de pancadaria, muito além de facadas, muito além de hooligans por aí, né? Agora você vai ver uma parte engraçada do jogo até. Aqui tá a música que nós iremos dançar, Queen of Passion. Então, eu não vou ter aqui um tapete para poder dançar, mas eu vou ter que seguir os botões certinhos no compasso da música. É isso mesmo, no tempo certinho, para poder bater, casar com a melodia. E aí ele vai dançar, e a gente vai estar aqui, ó, consequentemente, colocando, ó, apertando no tempo certinho da música, ó. Tá, tu, tu, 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 tá, tá vendo? Que eu tenho que apertar na hora certinha que vai bater no tempo da música. E a minha função é vencer ela, né? Vamos lá.
Eu preciso vencer ela. Não. Venci. Venci. Ó, ele faz uma posezinha e tudo, ó. Tipo dizendo, consegui vencer você. E aí, ó, fizemos 5.130 pontos contra 4.978. Eu errei pra caramba, ela também errou, né? Eu fiz 173 passos ali, né, no total. E mas só que eu fiz mais combos do que ela, que foram 29, por isso eu ganhei. Ela fez mais passos, mas ela não combou tanto quanto a mim, né? Então aqui nós a vencemos. E como disse pra vocês, a minha intenção não é mostrar a missão do jogo, o que que acontece, porque é óbvio, é tudo vinculado a Yakuza. Aqui, esse, o Kiryu, né, que é o nosso protagonista, ele já saiu da Yakuza, né, ele se desmembrou, ele derrotou um dos chefes da Yakuza, eram quatro, derrotamos um, e esse um ele foi removido da Yakuza de uma vez por todas. Então nós temos ainda mais três mestres, né, ou chefes de fase, para poder derrotar, além dos capangas aí, né, tem um tom investigativo que você tem que ir para lá, tem que ir para cá, pegar pistas. E aqui, ó, a menina praticamente se apaixonou por ele, tudo isso porque ele a derrotou nessa disputa, né? E ela tá dizendo que a forma como ele se move é muito interessante, muito legal, né? E ela ficou aí caidinha por ele, né? Se ele quisesse pegar, né, vamos utilizar o vocabulário chulo, se ele quisesse dar uns pegas nela, pegaria facilmente, né, porque ela mesmo avisou antes de começar a dança de que se alguém a derrotasse, ela ia ficar bem apaixonada, ou seja, excitada, seja lá como for. E pela forma como ela tá falando aqui, ó, é como se isso tivesse acontecido, como se ela tivesse se apaixonado por ele. Né? E aqui eu vou pedir uma musiquinha ao DJ para tocar. É uma música que eu já dancei nas outras duas partes quando eu terminei o jogo. Já terminei o jogo duas vezes e me senti na necessidade de trazer para vocês aqui essa parte, né, da discoteca. E aqui, ó, eu vou escolher uma das músicas para poder dançar. Essa aqui foi a que a gente acabou de derrotar a menina, né? E eu vou escolher essa, Friday Night, que é a música mais bonita de todas. E aí vamos em formato solo, ou seja, somente ele. Ele não vai fazer uma disputa com ninguém não, tá? Então nós vamos aí iniciar pra poder ver. Vocês vão ver que música legal. Ele vai dançar pra lá, dançar pra cá, fazer passinhos, bater palmas. Ó, que coisa maneira. Muito legal, né, gente? Essa é a diferença do Yakuza Zero. Você acha que só tem uma única função no jogo e você se diverte pra cacete rindo até. Porque é uma coisa engraçada, né? Um homem daquele ali com sex appeal imenso aí e tudo mais, né? E tá dançando desse jeito aí, meio ridículo. Mas isso não tira a beleza do jogo, né? Vamos lá! Bom, aqui fiz 2.696 pontos, mas como vocês viram, a dancinha dele é muito maneira, né? Vou escolher aqui mais uma outra música para vocês verem, né, a discoteca do Yakuza Zero, conhecerem melhor. É uma outra música que eu desconheço, eu ainda não a fiz. A gente vai ver aqui, provavelmente eu vou errar bastante, porque quando você opta por uma música que você ainda não conhece o ritmo, fica difícil de pegar o compasso. Aqui, ó.
Eu vou torná-la minha, né? I'm gonna make her mine. E aí vamos ver como é que é essa música. Ele já chega já, ó, tentando abalar, chamar a atenção ali, ó. Vamos ver como é que é o ritmo dessa música. E na mesma coisa, né? O famoso Dance Dance Revolution aí acontecendo. Nosso tapetinho. Uma coisa meio hip hop, né? Olha, se vocês não entenderem de compasso de música, nem um pouquinho de música, vocês estão lascados. Eu já entendendo por ser tecladista de uma banda, já tô me lascando. Reparem, conforme eu tô cantando, as teclas, os botões se casam, tá? Ó, se eu cantar, eu não vou conseguir fazer as teclas certas, né? Apertar corretamente. Exatamente porque eu falei pra vocês que... Nossa. Muito complicado essa, hein? Complicadíssimo. Praticamente não fiz pontuação nenhuma, né? Mas eu poderia ter escolhido uma outra música ou repetir aquela. E como vocês estão vendo aí, ó, estamos na discoteca Maharaja e já fizemos aí 3 dancinhas. Eu vou estar saindo dessa discoteca, vou ir embora dela, né? Pegar o caminho de casa ou de qualquer outra missão. Não vou estar executando missão nenhuma, como eu falei para vocês. A minha intenção é mostrar mais um pouco do jogo, tá? É mostrar essa discoteca, mostrar que você pode inclusive parar numa lanchonete aqui e fazer um lanchinho. Já vamos procurar aqui uma lanchonete para vocês verem. Aqui encontramos aqui uma missão secundária para ser realizada, né? Eu vou tentar pular ela. Ó, ali, ó, personagens da Yakuza, homens de preto. E vamos estar lutando aqui contra eles, ó. Vocês vão ver um pouquinho da mecânica de como luta, né? Quando você não está contra ninguém, você não tem como sair desferindo golpes, chutar, nem nada parecido, tá? Aqui são os modos que você tem para lutar com ele. Tem um modo mais parrudo, né? Ele fica meio que invencível, que é esse amarelo aqui, ó. E eu posso optar também pelo roxo. E ó, os golpes dele já são muito mais rápidos, já não é mais lento igual aquele, igual esse aqui, ó, que ele é mais lento, mas a porrada dele arranca muito mais life. Exatamente isso. E como eu tava falando pra vocês, tem muito do que se aproveitar aqui nesse jogo. Entendeu? Então aqui a gente vai estar andando aqui, ó, pra poder ver, conhecer um pouquinho mais do jogo. Eu não vou estar me prolongando muito nele. Mas vamos ver o que mais tem aqui, ó. Isso aqui provavelmente é um restaurante. Olha, como vocês podem ver aqui, ó, tem bebidas, uísque, né? Tem gin verde. E também provavelmente eu vou poder comer aqui. Tem umas lanchonetes aqui no bairro, né? Que é muito parecido com o McDonald's. Vou tentar estar encontrando ele, ela, né? Para poder mostrar para vocês.
que é uma coisa muito legal, muito aí, legal mesmo. Nossa. Aqui nós comemos aqui, né, um restaurantezinho meio que camuflado, né, não dá pra você saber exatamente, não, dá sim. Dá sim, porque tem um menu aqui, ó, um menu, é um cardápio, né? Então, eu que não me atentei a isso, tá? Vamos estar dando mais uma caminhada por aí. Vamos ver o que a gente encontra mais pra frente. Aqui tem um policial aqui, ó, que ele fez amizade lá atrás. E a gente tem que fazer tipo uma espécie de uma doação para esse policial, entendeu? E esse policial, ele quer ver, né, no caso, se você tá carregando alguma coisa perigosa. E aí você, na verdade, mostra para ele um dos itens ali. Não vou para lá, porque ali vai ter outros personagens para lutarmos. Eu, na verdade, tô procurando uma outra coisa aqui que eu quero mostrar pra vocês. Não sei se eu vou achar. Vamos aqui. Olha, o mapa, ele não é tão amplo assim, mas você consegue. Olha, delinquentes, ó. Aqui você vai lutar contra eles também, como foi contra homens de preto. Morre, desgraçado. Morre. Aí, na boca do estômago. Vamos lá, vamos andar mais um bocadinho pela cidade. Aqui, ó. É aqui no... Aqui nós estamos andando por toda a cidade. Vocês estão vendo que é uma cidade meio ampla, né? Tem muito o que se descobrir aqui no jogo. Para você que não conhece Yakuza, né? Vai se maravilhar com muitos detalhes aqui. Tem muita coisa para ser descoberta. Se você gosta de jogos com esse tipo de temática oriental, isso aqui é um prato cheio, né? Nós estamos andando aqui. Ali tem um rapaz ali, ó, ali dentro, que é um desafio para você lutar contra um cara sem tomar nenhuma pancada. Eu não vou entrar ali agora. A minha intenção é estar percorrendo o máximo aqui para poder mostrar a vocês outros detalhes do jogo. Né, o mapa é muito bonito, as cores, né, o gráfico, inclusive, é muito bem detalhista. E se você se identifica com esse tipo de jogo, pessoal, é um prato cheio. Opa, não, não vou por ali. Vamos correr, porque eles vão vir atrás de mim. É mais ou menos como a polícia do GTA, né? E aqui, ó, tá o rapaz ali nos esperando para poder enfrentar. Não vou fazer isso. Vamos ver aqui o que eu posso estar mostrando para vocês. Daqui a pouco ele vai se cansar, como ele já se cansou. A estamina dele acaba, né? Você tá correndo sempre. Qualquer um se cansaria. Pra cá não. Vamos continuar andando aqui em linha reta. Ali vem mais o povinho, homens de preto. Vamos lá, porrá-los mais uma vez.
Vem aqui. Eita! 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 Tem um patife ali, ó, com arma. Esse miserável aqui. Alguém aqui atirou em mim? Cadê o outro, rapaz? Tem um aqui atirando em mim, ó. Só de longe. E é nele que eu vou. Não tô conseguindo sair daqui. Vou acabar morrendo. Morri. Então vocês têm que ficar atentos, que vai ter um desses capangas aí que tem arma, né? Nesse caso aqui, eu não vou tentar novamente. Quer dizer, eu vou tentar novamente, né? Vamos ver se eu consigo balangá-los na porrada. Eita, o rapaz fez ali um paranauê ali de capoeira. Opa! Agora, interessante que nós estamos desafiando novamente os mesmos três. E agora o rapaz não está mais com uma arma. Né? Muito bom. Por sinal. Aqui é a rua principal. Não vamos para lá. Dá uma entradinha aqui. Para ver se lá para frente tem algo diferente. Aqui é o cinema. Né? Passando os filmes aqui, ó. A bilheteria do cinema. Também não é isso que eu quero. E aqui é uma pracinha que teve um show de banda de rock há um tempo atrás, né? E eu vou evitar aqueles rapazes lá. Eles são chatos pra caramba. E aqui, ó, pessoal, tá vendo esse escrito SEGA aqui? É uma casa de arcade, isso mesmo, de fliperama. Nós podemos entrar por aqui, ó, e jogar qualquer outro jogo que seja da SEGA e que tenha aqui, ó. Tem várias espalhadas por aí, né? Esse aqui é Space Warrior. Nós temos Galaga ali no canto, né? Temos aquela maquininha de pegar bichinhos. Eu tenho como pegar os bichinhos aqui se eu quiser tentar, né? Não é tão simples. E aqui o jogo Space Warrior. Nesse caso aqui, eu não vou entrar no jogo, mas é só pressionar X. Você vai ter a opção, provavelmente, de jogar. Ele te cobra 100 ienes para poder jogar. Eu não vou iniciar o jogo agora. Né? Eu quero mostrar mais um pouquinho aqui da casa. Eu acredito que é uma surpresa em tanto. Né? Para quem está acostumado a jogar jogos muito simples. Então, o Yakuza, como mostrei para vocês, ele tem a discoteca, mas ele também tem esse aqui, Space Harrier, que eu vou estar mostrando mais ou menos como é que é. Não vou ficar muito tempo no jogo, só para vocês verem que é um jogo lá de 8 bits, da época de fliperama mesmo, né? E aqui está dizendo que para inserir créditos é o triângulo, para atirar é o bola, né? É reverse switch, né? É o quadrado. E o tiro rápido é o X. Bom, vamos iniciar aqui. Vamos ver como é que é esse joguinho. Olha. Como vocês estão vendo, é um jogo antigo de fliperama. Acho que esse jogo nem teve aqui no Brasil. Space Harrier, né? E como eu falei, eu ia mostrar só um pedaço do jogo. Não vou mostrar ele todo, tá? Para sair, você basta pressionar o touchpad e colocar em sair do jogo. Sair, sim. Pronto. Então terminamos um gameplay aqui. Dentro de um gameplay, ou seja, um minigame que a gente chama, né? Aquela discoteca também era um outro minigame, né? Não era uma missão. Tinha missão como missão secundária, mas quando derrotamos o rapaz... Vou estar saindo aqui dessa casa de arcade aqui, que foi o que eu queria mostrar para vocês também, né? Além da discoteca. Então, na verdade, você tem muita coisa para explorar nesse jogo. Não é somente a missão de se tornar um Yakuza ou de sair, né, dos Yakuza, mas também há muito que se vê aqui, muito que se fazer no jogo que possa fazer com que haja entretenimento independente
das suas brigas, né, com aqueles rapazes lá no meio da rua, né, que são os encrenqueiros. Então acho que eu já mostrei o suficiente para vocês. Pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem o nosso vídeo, tá? Se gostaram do jogo, é só vocês compartilharem, né, na sua timeline ou com seus amigos. Aqui eu entrei, ó, num restaurante, tá? Só para terminar aqui, vou sentar aqui, vou fazer um pedido. Eu tô tentando achar aquela lanchonete que eu falei pra vocês, que é bem parecida com McDonald's, Bob's e Burger King, mas não estou achando. Então aqui a gente vai escolher qualquer coisa aqui. Vamos comer, vou terminar o vídeo aqui, ó. Ele tá comendo, né, com hashi. Olha lá. Então é isso, acredito que eu tenha mostrado o suficiente pra vocês estarem escolhendo esse jogo aqui. Se você ainda tem dúvida de jogá-lo, cara, pessoal, é uma excelente escolha. O jogo é bem difícil, tá? Muitas das vezes você vai ter que ficar perambulando pela cidade sem ter exatamente o que fazer. E é isso. Vou me despedindo por aqui. Espero que tenham gostado. Gostou? Compre o jogo. Compartilhe o nosso vídeo. Curta o nosso canal. Em breve o Everton vai estar trazendo um novo gameplay aí para vocês. Eu acho que do jogo chamado Shantae Half Genie Hero. Né? Ainda não tenho certeza se é ele ou se é o Raiden 5. Um deles dois o Everton vai estar trazendo aí para vocês. E... até a próxima, pessoal. Abraços do Pança Louca.